Ah, pessoal, estamos indo lá na roça, lá na horta, né? Arrancar uns pés de amendoim para cozinhar, que eles já estão bons de arrancar. Aí nós vamos estar arrancando e depois vou cozinhar para vocês verem. Quem aí já comeu amendoim cozido, gente? É muito bom com um cafezinho. Agora nós vamos arrancar. Aí vocês vão ver, mostrar para vocês aqui, né? O amendoim já tá no ponto de arrancar. E quem gostar desse vídeo aí, já deixa aí aquele like, gente. Não esqueça aí do like para tá ajudando aqui o canal. Comente aí no vídeo o que vocês achou e compartilhe. O outro amendoim branco que a gente plantou deu mais amendoim. Esse amendoim aqui é do vermelho. Olha, gente, deu pouco. O pé não carregou muito, não. Olha, quando tá no ponto de arrancar é quando o amendoim tá com a folha pintando já, ó, e amarelando ali, ó. Ó como que tá. Aí já tá no ponto de arrancar. Olha, aí vai desbajando, ó. Olha, gente, como deu pouco, né? Olha aí, pessoal. Agora o amendoim branco deu mais. Carregou bastante ele. Eu acho que no verão, né? Certo que faltou água, porque nós aguamos. É. Aí, pessoal, aqui, ó, depois de desbajado, a pessoa lava, ó, lava ele, aí coloca para cozinhar. É, lava para tirar a areia dele. Aí, na hora que eu for cozinhar, eu mostro para vocês. Não esquece aí do like, gente. Vamos ajudar aqui o canal, pessoal. A maioria das pessoas que não é que assiste os meus vídeos são os não inscritos. Então, quem não for inscrito aí, se inscreva, gente. É só clicar nesse nome vermelhinho aí. Se inscreva aí para estar ajudando aqui a Lagoana. Olha, gente, quando eu era criança, quando eu tinha uns 10 anos, eu ganhava dinheiro desbajando amendoim. Com 10 anos, viu? Já ia pra roça do pessoal que plantava bastante amendoim. Aí a gente ia desbajar. Aí eles pagavam por cuia. E era bem baratinho. No final da semana, quando era no, na sexta-feira, aí eles faziam o pagamento. Então, eu ficava tão alegre quando recebia aquele dinheirinho lá. Eita. Saía de manhã umas 5 horas, levava comida para comer lá, boia fria. Eita. Mas é a vida, né? Minha mãe plantava bastante amendoim também quando ela era viva. E é isso aí, pessoal. Acompanha aí o vídeo. Agora eu vou desbajar aqui o amendoim para depois levar lá para cozinhar. Acompanha aí o vídeo que eu vou estar mostrando aí para vocês. Agora arrancar agora esse outro canteiro. Arrancando aqui esse outro canteirinho. Foi dois canteiros que ele plantou. Vai dar um cozinhado bom. Falando, gente, se vocês, quando plantar amendoim, se vocês plantar aí e quiser colher ele seco, tem que arrancar ele maduro
aí bota para secar. É só desbajar e botar para secar. Ou então, se não quiser desbajar logo e quiser desbajar ele seco, é só deixar ele em cima na terra, secando, aí depois desbaja. Ele é que nem batata, olha, ele aqui, ele bota debaixo da terra, né? Aí como eu joguei terra e não vi, cobri a rama dele, já tava botando demais, ó. Aqui, ó, tá vendo? Já tava enraizando debaixo da terra e soltando mais, ó. Soltando aqui, as bajinhas. Tá tudo embaixo. Aí é assim, pessoal, quando ele tá madurando, ó. Quando ele tá bom de arrancar, ó. Ó a folha como fica. Olha, pessoal, o amendoim aqui, eu já lavei ele, né? Agora eu botei mais um pouco de água pra acabar de lavar e vou tá colocando aqui, ó, na panela de pressão pra cozinhar. Olha. Tá aqui, gente, eu vou deixar cozinhando aqui pelo uma meia horinha, né? Uns 20 minutos a meia hora. Vou ficar cozinhando. Tá bem lavadinho. Isso aqui é muito bom pra comer cozido com café, né? Agora eu vou colocar o sal. Vou colocar uma colher e um pouquinho de sal. Vou colocar mais água aqui. Aí quando tiver cozido, daí eu volto mostrando pra vocês. Olha, pessoal, o amendoim já cozinhou. Agora eu vou estar escorrendo ele, né? Olha, vou escorrer aqui, ó. Peraí. Olha, gente. Olha, rendeu isso aqui, gente. Aí é só deixar esfriar, né? Aí come ele com café. É bom, com café, a gente come com cerveja. E é muito bom, pessoal. Olha. Olha, gente. É uma delícia isso aqui. Muito bom, pessoal. E é desse jeito que a gente faz o amendoim cozido. Quem gostou aí, ó, deixa aí aquele like, né? Comenta aí. Compartilha esse vídeo. E um beijo para todos vocês. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.